água pra ela toda. Aconteceu assim, ó. Esse sofá aqui, ele tava na porta, a cama aqui, e eu sentado aqui no sofá, ó. Aí ela pegou, ela se levantou da cama, ficou falando um bocado de coisa pra mim aí. Aí ela pegou, foi lá, buscou a faca, aí ela veio pra cima de mim. Eu briguei com ela aqui, ela tentou me furar, eu peguei e me defendi, eu fui segurar a faca. Eu peguei e cortei mesmo com a faca, aí eu perdi minha cabeça, tomei a faca dela, ela desfiei os golpes dela. Aí depois ela ficou aqui, aí eu peguei e fui pra minha mãe, aí lá da minha mãe no dia seguinte eu vim aqui, peguei ela e levei ela pra cima lá. Peguei ela, botei ela dentro da caixa, fechei a caixa, aí eu peguei ela e levei ela pra cima lá. Levou aqui. E te falar, também tem que pegar o carrinho de mão, porque eu peguei o carrinho de mão também. Viu? Uhum, foi no carrinho de mão então, né? O carrinho de mão deles lá também, viu? Francisco? Foi. Foi essa faca aqui? Foi. E tu deu um golpe nela onde? No pescoço, acho que pegou nos peitos também. No pescoço, nos peitos, onde mais? Da cabeça também. Quantos mais ou menos? Acho que foi a faixa de umas 3, umas 5, não me recordo. Qual a fundura que tá isso aí? Tá raso. Raso é o quê? Dois palmos? Tá baixo.